Oi pessoal, hoje estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje estamos aqui no Stumblegrass. Não sei se vocês conhecem esse joguinho, mas é bem legal. Então aqui, mas antes de começar, deixa o like, inscreve no canal se ainda não for inscrito, seja nas notificações. E também chegou um novo mapa, espero que vocês gostem do vídeo. Agora vamos começar. Agora tá rodando a partida. Qual será que vai ser a partida, hein, gente? A partida vai ser o mapa. Gente, também chegou um novo mapa. Espero que vocês façam. Veio o Humble Stumble. Vamos ver se a gente vai ganhar. Agora eu vou ir. Aí já foi o já. Agora eu tô correndo. Vamos correndo, vamos ver se a gente vai ganhar nesse mapa, hein? Já tô ligado que várias pessoas têm soco e rasteira, então preciso tomar cuidado. Vamos ver se a gente ganha essa partida. Ó, já tô bem na frente. Eu só tô atrás desse Elias aí, mas tudo bem. Agora a gente pula, pula. Isso, agora a gente vai pular aqui. Ih, eu errei a burla. Aí vou ter que voltar aqui. Deixa eu voltar. Pronto. Agora vamos para a próxima rodada. Ai, agora já vai começar a próxima rodada, gente. Então vamos ver qual vai cair. A próxima rodada vai ser Space Race. Vamos ver se a gente ganha nesse mapa. Esse mapa não sou tão bom. Vou mostrar umas burlas legais para você aprender. São essas burlas aqui, ó. Você vem, aí você pula, depois você dá o dash, vai bem na pontinha, isso. Agora a gente vem. Essa borda, você precisa aprender, ó. Ela é muito boa. Vem, vai deslizando. Agora a gente vai vir aqui. Eu vou fazer a burlinha do escorregar no planeta também. Ixi, não deu certo. Agora o cara me passou. Mas tudo bem, o cara mandou caveira pra mim. Nossa, se eu tivesse um soco, eu ia dar um soco nesse cara. Ixi, aí o karma. O karma acontecendo sem a morte. Ixi, mas o que aconteceu, karma? Também comigo. Vamos lá, estou aqui. Eu vou ganhar esse mapa, provavelmente, porque não tem oito pessoas lá na frente. Lá, será que eu acerto ali? Vamos ver se eu acerto a burla? Não. Bem, agora a gente vai vir aqui. Acertei lugar. Agora a gente ganhou. Vamos para a próxima partida. Agora vai caindo o novo. Será que caiu o novo mapa? E caiu o novo mapa, gente! Olha que legal! Agora a gente vai jogar no novo mapa. Espero que a gente ganhe. A gente ganha uma partidinha no novo mapa, né? Então vamos lá. Também tem algumas pessoas com rasteira. Eu vou mandar um GG aqui porque ganhar no novo mapa eu tô muito feliz. Agora vamos lá. E pula, pula. É isso, gente. Eu acho que as pessoas estão humildes hoje, hein? Porque as pessoas tá bem. Não tá dando rasteira comigo, então eu acho que elas estão bem humildes. Lá, agora a gente vem pra cá esses blocos, vem pra esse bloco, vem pra cá, vem pra lá. Agora vamos pular pra lá. Gente, já foi quatro, hein? Vamos ver se a gente ganha. Só falta três pra nossa vitória chegar. Agora a gente tá com esses carinha aqui. Vamos ver se ele ganha. Ixi, o esqueletinho perdeu, ó. Ficou num lugar ruim. Agora vamos ver. Agora a gente pula. Ixi, o esqueletinho perdeu. Agora o robôzinho tá lá do outro lado e eu tô aqui. Espero que algum de nós ganhe. Aí, vou pular pra lá, melhor. Agora eu vou pular pra lá. Ixi, foi uma boa ideia. Agora eu vou esperar ali a plataforma. Pronto. Agora eu vou pular pra lá. E vai. Consegui. Ixi, agora chegou na parte final. Vamos ver se a gente zera esse negócio. Vamos lá, a gente pula. Pula, agora eu vou ficar em modo de silêncio. Agora vamos comemorar, porque a gente ganhou. Tchau, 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 tchau. Agora a gente vai para a próxima partida.
Então vamos lá, vamos resgatar nossas recompensas e já anúncio. Agora voltamos aqui e vamos para a próxima partida. Qual mapa que será que vai vir, hein, gente? Vamos ver, vamos. Ah, eu vou mudar até de skin. Vou pôr a caveirinha verde, porque a caveirinha verde é bem legal. Então vamos lá, vai começar a próxima partida. Então vamos lá e vamos ver. Aqui, espero que caia um mapa bem legal. Vai cair o Spingaround, é um mapa bem legal. Então vamos lá, vamos ver se a gente vai ganhar. A gente tem três caveirinhas verdes, hein? Será que eu vou ganhar dessas três? Não sei. Ó, vou fazendo burla aqui, ó. Opa, tô indo muito bem. Ixi, Maria, ixi, levei um soco do negócio ali. Ixi, agora eu tô preso. Ixi, eu ajudei o dragãozinho, misericórdia. Então vamos para lá. Melhor a gente correndo, senão a gente vai perder. Então vamos lá. Corre, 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 Pedro. Pula, Pedro. Ixi, Maria, eu fui tacado. Eu tô vivo, Jesus amado, tô vivo, não sei como. Ai, socorro. Ixi, perdi. Se eu ficasse vivo, ia ser uma vitória já. Eu nem precisava de coroa. Então vamos correr aqui, gente. Tá meio travado, mas tudo bem. Vamos lá, ganhamos. Vamos para a próxima rodada. Qual será o próximo mapa, hein, gente? Vai ser o Pivot Push. Vamos ver se a gente ganha nesse mapinha. Esse mapinha é bem legal. Vamos lá, agora a gente vai. Vamos correndo. Agora, aqui, pula. Ixi, os caras estão dando rasteirinho. Não sei como não peguei nenhuma. Ainda aqui, desliza. Agora a gente vai pra cá. Vamos para cá, vamos para cá. Vamos para cá, gente. Não vamos fazer burla só para não levar um bloco e uma rasteira. Então, na raça e gana. Eu acho que a gente vai ganhar essa, hein, gente. Então agora a gente vem, pula, vem, vai, pula. E aí a gente ganha. Vamos para a próxima rodada. A próxima rodada vai ser o Paint Splash. Vai ser o que a gente ganha nesse mapa. Ah, e também vai ter sete novas skins. Olha lá, tem um bardo ali. Vamos ver se é quem ganha. Vamos ver. Agora eu tô correndo. Então vamos lá. Vamos ver. Ixi, também o dragãozinho mandou rasteira. Ele tá indo bem, hein? Ixi, o alien também mandou um soquinho. O dragãozinho tá bem na frente. O alien também. O Alien mandou rasteira, só que o dragãozinho morreu. Só tá eu e o Alien. Agora vai lá. Eu vou fazer a borda do cantinho. Vou pelo meio porque vai mais rápido. Gente, eu vou ganhar, gente. Aí ele me mandou rasteira. Não, eu perdi. E agora? Ah, mas tudo bem. O Alien ganhou. Ixi. Ah, vamos ficar aqui. E agora, gente? Nossa, quem não sabe, eu estou dublando esse negócio. Mas deixa o like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Ative o sininho de notificações. E espero que gostem dessa nova fase do canal. E tchau, tchau.